Ilustradas! Vocês já sabem que eu sou totalmente apaixonada por conhecer países novos e nunca perco a oportunidade de viajar, né? Mas será que vocês sabem que não é para toda viagem internacional que você precisa ter um passaporte? Pois é, para certos lugares dá para você viajar tranquilamente só com a sua carteira de identidade. Mas atenção, porque cada país tem as suas próprias regras. Quer saber mais sobre isso? Então embarque comigo nesse vídeo! Fazer uma viagem para fora do Brasil é o sonho de muita gente. E hoje eu tô aqui para dizer para vocês que isso pode ser mais fácil do que vocês imaginam. Afinal, alguns países não exigem que você tenha um passaporte para poder viajar. Basta você chegar no aeroporto com o seu RG na mão, como se fosse fazer uma viagem nacional, e tá tudo certo. Mas que países são esses? Todos os países que fazem parte do Mercosul, ou seja, Argentina, Paraguai, Uruguai, Chile, Peru, Equador, Colômbia, Bolívia e Venezuela. Apesar de ela ter sido suspensa do Mercosul. Gente, são 9 países bem diversificados e a pouquíssimas horas de voo do Brasil. Então não tem mais desculpa para ficar adiando a sua primeira viagem pro exterior, hein? Mas antes, eu preciso que vocês se atentem a alguns detalhes importantíssimos para não ter problema na sua trip. Em primeiro lugar, o único documento aceito é o RG. Então não adianta você levar carteira de motorista, certidão de nascimento, carteira de trabalho, porque não vai valer. Segundo ponto para você prestar atenção. A sua identidade, ela tem que estar relativamente nova e em bom estado, com no máximo 10 anos desde que você fez. Terceira questão. Quando você for comprar a passagem, você tem que informar lá no formulário os dados do documento que você vai usar. Ou seja, se você tiver passaporte e RG, mas só quiser levar o RG, você vai precisar usar os números do RG para preencher o formulário. Se você colocar o número do passaporte, você vai ter que levar o passaporte. Então, simplesmente ignore o fato de que você tem passaporte e use o seu RG mesmo. Quarto detalhe, caso você opte por não levar o passaporte, você tem que estar ciente de que você não vai ganhar os carimbos daquele país. Pra quem não sabe, quando você faz uma viagem internacional e você leva seu passaporte, chega lá na imigração, eles carimbam seu passaporte dizendo que você esteve naquele país. E aí cada país tem o seu carimbo de um jeito diferente, alguns são mais comuns, alguns são mais diferentes, são mais bonitinhos. É como se fosse uma coleção de carimbos mesmo que você guarda pra você. Que diferença isso vai ter na prática, né? Na sua vida, no seu dia a dia, nas suas viagens? Nenhuma. Não faz diferença quantos passaportes você tem ou quantos carimbos você tem no passaporte. Mas é porque é uma coisa bonitinha que a gente que ama viajar gosta de ter. Então eu quis trazer também essa informação pra vocês. Os carimbos são como esses aqui, tem uns muito lindinhos. Tipo esse do pinguim que eu ganhei lá no fim do mundo, na Argentina. Inclusive, eu já mostrei isso pra vocês em outro vídeo. Se você não viu, dá uma clicada aqui no card, porque ele vai te direcionar pra uma playlist só de vídeos de viagem. Tá muito legal. Agora um ponto extremamente importante. Você precisa prestar muita atenção no seu voo, se ele é direto ou se ele tem alguma conexão e onde vai ser essa conexão. Porque por mais que o país que você vá não precise do passaporte, se a conexão for feita em um país que precisa do passaporte, você vai ter que levar, não tem jeito. Então, o ideal é você optar, se for possível, né? Por voos diretos para evitar qualquer problema, você já sai daqui, já termina lá no seu destino final mesmo e tá tudo certo. E o melhor de tudo é que são voos bem curtinhos, então é uma ótima forma para você treinar para fazer voos mais longos para lugares mais longes no futuro, né? Outra precaução que você deve tomar antes de decidir o destino da sua viagem é dar uma pesquisada para ver se ele tá passando por algum conflito político ou por algum outro tipo de problema, porque isso pode interferir bastante e estragar a sua viagem. Então, se você pesquisar antes de comprar a passagem, vai evitar correr alguns perigos
e também evitar qualquer surpresa desagradável, né? Minha última dica, mas não menos importante, é você verificar o site da Anvisa e também o consulado ou a embaixada do país para onde você deseja viajar, para ver se eles exigem algum certificado internacional de vacinação, como por exemplo o da febre amarela. Isso é algo que você deve olhar constantemente para se atualizar, porque ele sempre tá mudando, entendeu? Não adianta você olhar hoje e achar que daqui a 6 meses vai estar tudo igual, porque muda muito. A Venezuela, por exemplo, é um país que, se eu não me engano, começou a exigir o certificado de vacinação de febre amarela agora nesse mês. Então, tipo, é uma coisa assim que do nada já tem outra regra. E além dela, eu acho que Bolívia, Equador e Colômbia também precisam. Mas não se desesperem, porque esse certificado, que se chama CIVP, ele é muito simples e você pode conseguir online mesmo. Só se lembrem de fazer isso com uma certa antecedência, né? Esse aqui é o meu certificado internacional de vacinação de febre amarela. Não sei se dá pra vocês verem, mas ele tá todo em inglês e em português, já que eu sou do Brasil e tirei aqui. E em inglês pra vocês, quando viajarem, as pessoas conseguirem ler, né, os outros países. E eu peguei ele no aeroporto mesmo, e vocês podem também fazer isso, porque eu já tava lá no aeroporto, tinha a possibilidade de pegar lá, então eu peguei. Mas vocês não precisam ter esse trabalho se não forem fazer alguma coisa no aeroporto. Você pode pedir sem sair da sua casa, online, tudo certinho, bem fácil. Inclusive, eu vou deixar aqui na descrição alguns links para vocês conseguirem o certificado, para vocês verem os países que precisam para se vocês forem viajar, entendeu? Para facilitar para vocês. E eu mantenho ele sempre dentro, né, aqui do meu passaporte, porque é só um papelzinho, não pesa nada. Então, mesmo quando o país não exige, eu tenho ele em mãos, porque não custa se prevenir, né? Pra finalizar, eu quero ressaltar algumas vantagens muito boas de vocês viajarem para um país da América do Sul. Além de não precisar de passaporte, né, que já é um adianto de vida. Uma é que o idioma predominante é o espanhol, então ainda que você só saiba falar português, vai dar pra entender alguma coisa e até, quem sabe, se virar sozinha. E o melhor de tudo é que a nossa moeda geralmente é muito valorizada nos outros países daqui, então o seu dinheiro provavelmente vai render bastante. Não é que nem quando a gente vai pra Europa, pros Estados Unidos, que o nosso dinheiro não vale nada e a gente fica desesperada pensando o que é que eu vou fazer da vida, né? Eu quero frisar que tudo que eu falei aqui vale para brasileiros que desejam viajar saindo do Brasil para um desses 9 destinos que eu falei aqui, tá bom? Então, se não é o seu caso, ignora esse vídeo, porque ele não serve pra você. Bom, essas foram as minhas dicas de viagem de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se ficou qualquer dúvida sobre alguma coisa que eu expliquei aqui hoje, ou se vocês querem saber mais sobre algum tema relacionado à viagem, pode deixar aqui nos comentários, que quem sabe eu faço até um vídeo respondendo ao assunto. Então já se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para ficar por dentro de todos os 3 vídeos que eu trago aqui semanalmente, toda segunda, quarta e sexta, às 21 horas, tá bom? Antes de ir embora, deixa seu like aqui nesse vídeo e me segue no Instagram que tá aqui na tela para me acompanhar mais de perto, tá bom? Agora um momento spoiler, daqui a algumas semanas eu vou viajar para um desses 9 países que eu falei aqui hoje. E quem estiver me seguindo lá no Instagram vai poder acompanhar tudo em primeira mão e ao vivo, né, em tempo real. Então, deixem suas suposições aqui, se quiserem, nos comentários de pra onde vocês acham que eu vou viajar e aguardem pra descobrir. Um beijo e até o próximo vídeo.